Você estava no mesmo quarto que foi isso aí. Faz as roupas, é tudo parecido, quase igual, e rasgada. Eu vou dizer um negócio. Até a calça é rasgada. No joelho. Vocês estavam rezando, né? A nossa. Olha, decote. Preto. Bonito, né? Topete. Eu acho que a nossa de. Ele me copiou, ele. Não, topete. Não, topete. Tá louro, tá louro. Estamos aqui com o Zé Cantor, nosso mestre. Cachaceiro não, né? Que é isso? Eu bebo uma cachaceira. Ele bebe um negocinho. Mas se tu bebe nenhuma coisa, essas comidas que vocês pedem no camarim, vocês comem alguma coisa? Quase nada. Quase nada, só pra olhar. Só pra fazer a mídia, né? Mas eu não peço muita coisa, não. Mas o povo bota, né? Ele é humilde. E é um cara que tá se mantendo aí, ó. Sempre tá em alta, Zé. Eu acompanho ele desde o tempo, ó. Duvido que tu fale. Eu tô suspeitando, PV, que o Zé Cantor tem uma casa alugada em Itapipoca, porque tá sempre por aqui, né, Zé Cantor? Tô sempre por aqui. Eu quero mandar um beijo a todos de Itapipoca e agradecer pelo carinho. Você tá vendo que a festa hoje tá super lotada, né, cara? Bastante. A grade foi recebido, viu? Graças a Deus. A grade muito boa. Zé Cantor, Raíssa Rodada, Tarcísio do Acordeon. Tem mais outro rapaz que cantou aí. Jorge Luan, só gente boa, então o povo veio, lotou a casa, graças a Deus. Agora, quero mandar um abraço e agradecer. Eu quero lhe pedir uma palhinha da sua música aí que tá mais tocada. Toque pra nós. Eita, tem tanta música, né, rapaz? Você quer dar... Tá no top aí. Quer das antigas ou das novas? Das antigas mesmo, aquela coisa das antigas. Das antigas. Você lembra quando você tinha um cabelão? Bicho, Cleber. Contado aquelas mesmo que a gente quer. Queria ter vida de rei, pra ter você por perto quando eu desejar. Eu dou o meu castelo de frente pro mar. Eu não te dou uma semana que vai dizer que ama. Eu não te dou nenhum mês que vai querer voltar. Menina linda, por favor, casar, mas eu vai tomar um olho. Não vai faltar amor e o resto cuida dele. Que Deus lhe abençoe nessa Amém. Sua carreira abençoada. Amém, muito obrigado. Itapipoca lhe abraça. Estamos aqui junto com a TV Bom Demais. TV Bom Demais, os você melhores tá eventos. Recebido. Obrigado. E vamos estar lá no palco com você, viu? Show, é isso aí, Zé Cantor pra Chama, meu Deus. Deus.